Poderia ser uma escada se estivesse virada. Isso parece promissor. Mais velas. Essa foi por pouco. Isso pode funcionar. Isso vai segurar. Ótimo, agora a escada deve virar. Ah! Tenho que achar outro jeito de subir.
pouco. A sua honra. Jonah, passei da aprovação da águia. Devo estar chegando na cidade oculta. Isso parece ser Inca, mas parece mais novo que as pedras por baixo. Isso foi feito depois? Isso parece ser Inca, mas parece mais novo que as pedras por baixo. Isso foi feito depois? Pai
Waititi floresce sob o olhar vigilante de Sky Yawar e de seu conselho. A cidade cresce, templos são construídos. O povo é pacífico, próspero e contente. Impossível. Não posso levar mais nada.
Jonah, a vista daqui é incrível. A cidade oculta deve estar perto. Ara, consegui passar. Tô entrando numa caverna. Jonah? Droga.
Ok, tenho que ter mais cuidado. Não posso ficar aqui. Essa foi por pouco. Certo.
Jonah, talvez eu tenha encontrado a cidade oculta. Vou procurar a serpente com o olho de prata. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Encontramos a cidade oculta com facilidade, pois as coordenadas da Trindade estavam corretas. Os nativos não confiaram em nós e fomos recebidos na cidade com lanças em nossos pescoços. Houve tumulto entre as pessoas. Mais tarde, soubemos que um grupo de incas havia chegado no mês anterior. Lopes inventou uma história de nossa deserção do exército espanhol, pois nossos corações não poderiam compreender a destruição que haviam causado e nem continuar a causá-la. Assim, trocaríamos de bom grado todos os nossos bens por abrigo, mesmo que por um curto período. Relutantemente, eles permitiram que permanecêssemos na cidade, sob a condição de que deixássemos nossas armaduras e armas em uma pequena cabana fora da cidade. Os homens hesitaram e, finalmente, concordamos que dois de nós permaneceriam do lado de fora, escoltando os equipamentos. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Olá.
Olá. Eu posso te ajudar. Pra trás! Você não é daqui! Olha, eu sei que dói, mas... Malfutul! Obrigado. Wender! Wender! Quem é você? Qual o seu propósito? Eu sou uma pesquisadora, Lara Croft. Eles voltaram. Vamos para um local seguro. Tragam-me. Você não é só meu filho, é meu herdeiro. Não deve se expor a perigos desnecessários. Se não estivesse lá, ela teria nos encontrado? Que bom que está a salvo. Se não é parte da seita, como encontrou este lugar? Segui o mapa de um templo. Eu esperava ruínas, não vocês ou nada disso. A seita. Por que atacaram seu filho? Reconheci o símbolo deles, os conheço como a Trindade. Estou tentando impedi-los. E impedi-los de fazer o quê? Eles estão buscando um artefato. Um tipo de caixa conectada a uma deusa da lua. Por que você a quer? Para roubá-la? Vendê-la? Não, só não posso deixar a Trindade, a seita, pegá-la antes. São muito perigosos. Por quê? O que eles fizeram a você? Eles mataram meu pai. Posso te mostrar uma coisa? Você sabe o que é isso? Isso é Pai Titi. Você está aqui. Pai Titi, a cidade oculta. Mas o que é esse olho? Esse é um lugar de morte e sacrifício. Você acha que seu artefato está lá? Sim. Todos que foram lá jamais retornaram. Estou disposta a tentar. Arriscaria tudo só para impedir a seita? Sim. Traga-no aqui. Jonah. Você tá bem? Conhece este homem? Ele é meu melhor amigo. Abby? Ela tá bem. Quem mais está à sua procura? Não tem mais ninguém. Acredito que queremos a mesma coisa. Levaremos você até a serpente com olho de prata, mas seu amigo fica aqui. Você não irá muito longe se estiver mentindo, e ele não ficará confortável. Não precisa fazer isso. Não tem problema. Eu fico. Edsley, traga roupas para esta mulher. O Chu, faça companhia a ele.
Eu voltarei assim que puder. Tudo bem. Belo lugar. Silêncio. Não sei o seu nome. Perdão. Como a líder rebelde, preciso ser cuidadosa. Sou a rainha por direito. O Nuratu. Edsley, ainda me deve um relatório de reconhecimento. Sim, mãe. Pode dar uma volta. Estarei no mercado, do outro lado do rio, quando estiver pronta para encontrar a caixa de chá. Tem algo mais de que precisa? Como você pode ver, segredos não duram muito tempo em Pai Titi. Se alguma coisa sai do planejado, você logo saberia. Eu entendi. Ela está aqui para me ajudar a achar uma coisa que perdi. Não precisa se preocupar com isso. Meu pai já era um batedor na minha idade? Ele era um caçador. Ele era feroz? Ele podia ser. Mas também era muito gentil. Oi, Kuali. Majestete. Tiletijan, tenetin wila. Sokirtaki. Tasata kuale bachalo? Malob. Aceita está aumentando a guarda. Por quê? Por causa das tempestades. O que os guardas podem fazer contra isso? Eu explicarei para você mais tarde. Que lindo. Olá. O mercado tem de tudo. Edsley. Ela já deve ter visto muitos mercados antes. Lá fora? Sim. Mas o nosso é o melhor. Estamos perto agora. Hakan! O que é isso? Sectários, aguardando a vinda de sua divindade. Quando as catástrofes vierem, Kukulkan deverá ser sacrificado para alimentar o sol. Senão o mundo morrerá. Sacrificar um deus? O sacrifício é o meu dever. Mas esse líder da seita tomará meu lugar e tentará se tornar um deus. Ele acredita que pode recriar o mundo e viver num paraíso à sua maneira. Recriar o mundo? Quê? Eu já ouvi essas palavras antes. Ali está ele! Eu conheço ele. É o Dr. Domingues. Testemunhem!
o instrumento de nossa união e salvação. Logo, nossos sonhos de paz e segurança serão realizados. Eles o chamam de Kukulkan, mas seu nome verdadeiro é Amaru. Ele nasceu aqui, mas foi criado e enganado por forasteiros. O povo acredita nele. Mas você não? Meu falecido marido, Sairi, era irmão dele. Eles não concordavam sobre o futuro de Pai Titi. Quando Sairi morreu, Amaru se devotou à seita. Vocês viram a tempestade? Preocupam-se com coisas piores por vir. Garanto que Pai Titi perseverará em harmonia para sempre! Eu conheço bem. Se Amaru for bem sucedido, os de nós que discordarem jamais verão este paraíso. Os rebeldes serão descartados. Não, se eles não encontrarem a caixa. Sim. Nossa melhor chance é encontrá-la primeiro. Talvez Amaru ainda consiga enxergar amor e razão. Morte aos forasteiros! A retribuição virá! Hakan, basta! Devemos atacar enquanto a serpente está ao alcance. A justiça virá a seu tempo. Não sacrifique a rebelião por mero impulso. Edsley, faça um reconhecimento. Nos vemos à beira da montanha. Último aviso. Vá. Siga, Edsley. Suas roupas não te ocultarão por muito tempo. Eu trarei a caixa. Eu prometo. Foram advertidos a manter a paz. Só estava dando um passeio agradável com meu filho. Amaru está perdendo a paciência. Isso não se repetirá. Jonah, pode falar? Posso. Eu e o Chu. O Dr. Domingues é originalmente de Pai Titi. A Trindade está presente em Pai Titi desde o século XVI. O antigo líder do Alto Conselho, Gualtiero de Luca Domingues, um cardeal italiano, viu grande potencial em um menino e o treinou como um filho para ser seu substituto. Ele subiu de posto até se tornar o líder do Alto Conselho. Ele viveu a maior parte da sua vida fora de Pai Titi, retornando com frequência, mas nunca ficando muito tempo. Seu nome verdadeiro é Amaru, mas por ser o sumo sacerdote da seita em Pai Titi, muitos o chamam por seu título honorífico, Kukulkan. Ele levou a chave de Shakshel de Cozumel para sua casa e assegurou seu povo de que a usaria para protegê-los. Amaru quer a caixa prateada de Ishel para proteger Pai Titi dos perigos do mundo exterior, mas ele já está sendo tentado pela possibilidade de recriar o mundo à sua maneira. Estamos no acampamento, tá tudo bem. Domingues está aqui. É o líder da seita de Kukulkan. É contra isso que os rebeldes de Unuratu estão lutando. Ele está aqui há anos. A Trindade controla Pai Titi. Nossa. Vou até o Olho da Serpente. Temos que pegar a caixa antes do próximo cataclismo. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Não consigo entender bem o dialeto. Como esses formatos podem ser incas se parecem com aviões? Ah, entendi. São insetos de algum tipo. Arqueologia é um campo de estudos muito delicado. É preciso pensar como povos e culturas que desapareceram séculos antes de você nascer. Humanos interpretam fenômenos estranhos baseados no que já conhecem. Se os incas tivessem visto aviões, podem ter pensado que se tratavam de uma espécie de pássaro. Sendo assim, essas formas podem sequer ser insetos. Algumas parecem mais com peixes. Dizem que o patolí é um dos jogos mais antigos da América, jogado por todos os tipos de pessoas. Jogadores eram conhecidos por apostar todas as suas posses mundanas em uma única rodada, de cobertores a pedras preciosas, suas casas e até mesmo a liberdade de sua família. O deus da arte e dos jogos, Makuyu Shotito, é considerado um participante ativo no jogo, responsável por conceder oferendas ao vencedor. Tanto posto em risco por um simples jogo, parece que algumas coisas nunca mudam. Acho que nada poderia ter me preparado para esse lugar. O povo, sua história, tudo o que eles viveram e quem são hoje. Ouvindo ele, Amaru, Domingues, Kukulkan só quer manter Pai Titi segura. Mas eu vi o que ele está disposto a fazer. Assassinatos, crueldades. Eu tenho que impedi-lo.